É um prazer sempre estar participando do programa do Mariana e um prazer maior de poder estar me expressando e a nossa gratidão do Lá por ele e a minha pessoalmente pelo fato de eu ter conhecido Mariana desde que ele chegou em Teresina. E a gente trabalhando com HIV e AIDS, ele ficava impressionado como é que eu podia fazer sem que as pessoas soubessem. Aí depois ele começou com o programa na Antena 10 e disse, essas coisas têm que ser ditas para o povo. Aí foi que lançou a história toda e começou. Mas antes dele falar, das pessoas saberem do Lá, ele sempre esteve junto, sempre ajudando, procurando resolver. Quando naquele tempo que morria muita gente, e eu tinha hora que não tinha dinheiro para nada, ele ia, arranjava a urna funerária, ligava para algumas pessoas, e não só alimento, roupa, tudo mais. E eu passo, às vezes, até alguns dias sem olhá-lo, mas quando a gente se encontra, graças a Deus, sempre foi uma amizade muito, muito gostosa de se viver. E sem contar nesse Natal, no Natal, que todo ano isso acontece, há muito mais de 10 anos. Todo 25 de dezembro ele desiste das viagens, desiste da família para ficar conosco. Então a gente tem que agradecer, dizer que ele mora no nosso coração e dizer que o quanto nós o amamos. Eu acho que é bacana e é bom contar com ele. Eu acho que ele é uma pessoa que eu acho que ele deve fazer esse gesto com outras pessoas, mas eu queria que as pessoas soubessem o tanto que ele é importante para nós, do lado da esperança. E para mim, pessoalmente, eu acho que ele é um amigo que eu tenho e que eu sempre conto com ele. Eu queria também aproveitar que é o aniversário dele e desejar muita paz e muita saúde. Que Deus abençoe sempre.